No, mãe, quebrei não, mãe! Não, mãe, quebrei não, mãe! Ai, mulher, sempre eu sei essa matura. Ai. I'm gonna go show you the pit. Mettre ces deux objets dans un ballon gonflable sont. Look at this, man. Damn. Tamaño pequeño, porque no sé cómo lo hacen, pero aunque el tamaño sea diferente, cabe exactamente lo mismo. Pode ir embora, pode ir embora.
possível. Você ainda tá aqui, cara. Ô, oh, pode ir embora, cara. Caraca. Que foi isso? Não, mãe, quebrou não, mãe. Não, mãe, quebrou não. Vou limpar, mãe. Não, look at this, look at this, man. Damn. Apa yang akan terjadi kita lihat ya. Lihat ini apa yang akan terjadi. Spider-Man, Spider-Man. That's whatever a spider can. So cool. Esse vídeo jura que dentro de um teste de gravidez tem uma pílula secreta. Olhem agora que ele abriu. Eu não sabia disso. Vamos verificar. Bom, rapaziada, já peguei o teste de gravidez, então. Eu vou abrir agora com vocês, sem nenhum corte, pra vocês falar: ai, André, seu ladrão, você só fica roubando. Mano, olhem isso aqui. Vocês estão vendo isso aqui? Deixa eu tirar aqui pra ver melhor. Mano, eu não acredito que vi uma pílula dentro do teste de gravidez. Como assim, velho? Eu tô muito feliz. Cara, primeiro experimento que dá certo na minha vida, velho. Não! Vai. Caraca! Ui! Spider, Spider, me chama de Mary Jane ou dá um mortal pra trás. Oi, Mary Jane.